informações, credibilidade. Acorde bem informado. No ar, a Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Nós chegamos, estamos pela Rádio Difusora de Assis, AM 1140. Também estamos pelo Assis City, no player Assis City Play. Isso mesmo para você em vídeo, tanto no Facebook como também no canal do YouTube. Estamos ao vivo. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Hoje é feriado, sexta-feira. Para os católicos, sexta-feira santa ou sexta-feira da paixão. Aumente o volume do seu rádio, compartilhe o nosso vídeo e confira os destaques de hoje. Supermercados conseguem na justiça direito de abrirem lojas nesta sexta-feira. Corpo de Bombeiros atende aos casos clínicos de acidentes de trânsito. Prefeito de Assis faz pronunciamento e anuncia a retirada do projeto de reclassificação dos professores. Polícia Militar Rodoviária e Polícia Civil fazem apreensão de drogas na rodovia Raposo Tavares. Tradicional encenação da Páscoa de Cristo também não será realizada este ano na Vila Adileta. Recesso do primeiro bimestre da rede estadual começa na semana que vem. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia. Está ao vivo para você nas multiplataformas da Difusora e também do Assis City, com a apresentação de Jerônimo Paes, reportagens de Matheus Doraço e Sidney Fernandes, produção sonora com edição de vídeo Gilberto Vinícius, com a direção geral de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais, em todas as plataformas. 7:07, boletim do tempo, início de manhã sem chuva no estado de São Paulo. Os radares do IPMET e Unesp, localizados em Bauru e Presidente Prudente, não estão detectando chuvas no estado de São Paulo, nem nas demais áreas de cobertura. Válido para agora, para essa sexta-feira, feriadão para você, céu com poucas nuvens e sem chuva no estado de São Paulo, exceto na faixa leste, onde há previsão para chuvas bem fracas, ventos de sul-sudeste fracos a moderados. Vamos trazer a previsão do tempo para a cidade de Assis? De acordo com o Clima Tempo, para você que está ligado com a gente, é a seguinte a previsão. Sol com muitas nuvens pela manhã e pancadas de chuva no período da tarde. À noite, a chuva para. A temperatura mínima para a cidade de Assis hoje é de 15 graus, tá? A máxima deve chegar a 27 graus. Neste momento, no centro da cidade de Assis, nós estamos com 18 graus, entre 17 e 18 graus. Está um pouco mais frio hoje do que os dias anteriores aí. Então está em declínio aí a temperatura já na cidade de Assis, como também na região. Mas também não é nada muito tão forte aí, tão frio assim, tá bom? Mas deu uma caída assim. Chuva, há uma probabilidade de 90% de uma chuva de 5 milímetros, chuva pequena, ventos de 6 km por hora, a umidade relativa do ar 54%, na mínima, na máxima 95%. O sol nasceu às 6 horas e 34 minutos, deve se pôr às 18 horas e 9 minutos. Neste momento, então, entre 17 e 18 graus no centro de Assis. Cândido Mota segue a mesma tendência de Assis. O tempo vai ser ensolarado, com máxima de 25, mínima 16, tá bom? Deixa eu ver, Palmital, também a mesma previsão. Tempo aberto, neste momento 16 graus em Palmital, um pouco mais frio, com máxima de 25, mínima 16. Maracaí, 18 graus.
Ensolarado também, máxima 26, mínima 17. Paraguaçu Paulista, também apresentando queda na temperatura, neste momento 17 graus. Máxima de 25, mínima 16. Pedrinhas Paulista, um pouquinho mais quente, 18 graus. Máxima 26, mínima 17. E Tarumã, também 17 graus, tempo aberto agora, com máxima de 25 e mínima 16. Falando um pouquinho ainda da cidade de Assis, muitas pessoas estão perguntando sobre a questão de chuva. O Climatempo aponta uma questão da chuva para o período da tarde, tá? Alguns outros sites especializados em relação ao Climatempo não estão apontando chuva, mas existe a possibilidade de uma garoinha rápida, às vezes em um ponto isolado da cidade, no período da tarde. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7:10. Marca aí, 7:10. Ó, hoje o jornal recheado de informação. Eu tenho informação do cemitério municipal de Assis. De novo, hein? Furtos, atos de vandalismo e furtos no cemitério. Chegaram a roubar, a furtar, no caso, o alambrado do cemitério municipal de Assis. Você tem noção do que aconteceu? A gente vai falar sobre isso também. Vamos falar daqui a pouquinho que os supermercados, por decisão da justiça, vão abrir as portas hoje em Assis. Também hoje teremos a fala do prefeito José Fernandes em relação a essa questão dos professores da rede municipal de ensino. Nós vamos girar também sobre a questão da encenação da Paixão de Cristo na Vila Dileta, que um ouvinte nosso indicou essa pauta. Mas agora a gente vai saber tudo o que aconteceu nas últimas 24 horas pelo lado do Corpo de Bombeiros. Sidney Fernandes já está ao vivo comigo para saber nesse início de feriado como que foi aí, Sidney. Ontem eu percebi que a avenida estava lotada, o pessoal saiu aí, aproveitou para ir em bares, restaurantes, como assim, véspera de feriado. Deu muito problema, Sidney? Seja muito bem-vindo. Obrigado, olá, bom dia, Jerônimo Paz, Gilberto Vinícius, olá, toda a equipe da Hora da Notícia. Jerônimo, ontem à noite, Avenida Rui Barbosa, em outros pontos da cidade também, praças de alimentação aí bem lotado mesmo, inclusive ontem à noite, já aproveitando aqui uma ocorrência, né, que foi uma blitz realizada pela equipe da Polícia Militar, aqui mesmo no centro da cidade de Assis, ali próximo à curva, né, da antiga Honda, uma blitz ali sendo realizada, trabalho do combate à alcoolemia, muitas autuações ali foram registradas, principalmente de motoristas embriagados e também veículos, né, com licenciamento vencido, muitas abordagens também em motocicletas, revistas ali em pessoas que possivelmente poderiam estar armadas ou em alguma atitude suspeita ou até mesmo transportando algo ilícito. Então foi realizada esta operação ontem pela equipe da Polícia Militar aqui na cidade de Assis. Algumas dessas ocorrências foram apresentadas no plantão policial, principalmente no que se diz respeito à ocorrência de embriaguez ao volante. Já aqui no Corpo de Bombeiros, a equipe do SAMU ontem à noite atendeu aí um acidente de trânsito também, conduzindo aí a vítima até a UPA aqui da cidade de Assis. E o Corpo de Bombeiros atendeu em um caso clínico, né, uma pessoa aí com o emocional muito abalado, que foi ali próximo ao viaduto, né, no final ali da Walter Antônio Fontana, ali próximo à Unimed, um rapaz aí que estava com seu psicológico muito abalado após o término de um relacionamento amoroso, e houve lá necessidade do policiamento rodoviário para sinalizar a via e também a equipe aqui do Corpo de Bombeiros. Após aí mais ou menos 2 horas, né, de conversa à noite, aquele vento gelado ali, todo já quase que esgotados, o jovem então foi convencido a sair daquela mureta ali do viaduto, né, que passa ali por cima da rodovia Raposo Tavares. Ele foi conduzido até a UPA também aqui da cidade de Assis, onde foi medicado, ficado lá os cuidados médicos e após aí acabou sendo liberado. E agora há pouco, há mais ou menos uns 5 minutos, 2 viaturas aqui do quartel do Corpo de Bombeiros deixaram aqui a guarnição e foram para o atendimento de um capotamento. Pelo menos esta foi a solicitação que entrou aqui através do 193, né, o telefone de emergência, um capotamento que ocorreu aqui na cidade de Assis. Eles estão a caminho aí já do local, só que o solicitante informou
né, Vila Cambuí. Vila Cambuí aqui próximo ao Corpo de Bombeiros, mas que fica em frente a um supermercado. Possivelmente deve ter ocorrido lá no Jardim Europa, né, pois estão dois supermercados aqui em Assis com o mesmo nome, no caso é o Superbom. A vítima informando então que o acidente ocorreu na Vila Cambuí em frente ao Superbom. Só que aqui na Vila Cambuí não tem um supermercado com este nome, então os bombeiros foram até lá no Jardim Morumbi, né, onde tem lá esse supermercado com o nome, para verificar aí. Estão também entrando em contato, né, novamente com o solicitante, que disse ter passado pelo local e visto um veículo, mas é um veículo capotado e não parou, somente aí ligando aqui para o telefone 93. Então a guarnição do Corpo de Bombeiros, a equipes do Sargento Lindolfo, estão nesse exato momento se dirigindo até o local do acidente. Ainda nesta edição da Hora da Notícia, a gente traz aí as informações atualizadas. Daqui a pouquinho também, Jerônimo, a gente volta aí fazendo um resumo das ocorrências. Tem apreensão de drogas, tem outras ocorrências também relacionadas aí ao tráfico de drogas pela Polícia Militar Rodoviária. Jerônimo. Cid, está me ouvindo? Estou ouvindo. Cid, a gente tem uma imagem de um acidente. Só para quem está com a gente no Assist Play, no rádio você já falou também, essa imagem que o Gilberto vai colocar agora, essa ocorrência é na Avenida Dom Antônio? Isso, Jerônimo, ali na Avenida Dom Antônio, é uma rotatória ali na Avenida Dom Antônio que dá acesso à rodovia, à rua ali Elias Machado de Pádua e também à Avenida Teotônio Vilela. Foi ontem à noite, inclusive, esse acidente que foi atendido pelo SAMU, né, pois os bombeiros estavam no atendimento aí, este rapaz com crise emocional, lá na saída, né, da Walter Antônio Fontana, com acesso à rodovia Raposo Tavares, vítima aí sendo estabilizada, um veículo, carro e motocicleta, né, a vítima ao solo, e como a gente consegue observar nessas imagens, sendo então recebendo aí o atendimento e levada para a UPA. Informação que tivemos que a vítima passa bem, teve escoriações, né, havia uma suspeita de fratura, foi encaminhada lá para a UPA da cidade, aqui mesmo de Assis, onde recebe atendimento médico, Jerônimo. Então foi esse acidente, ocorreu ali na rotatória da Avenida Dom Antônio, no entroncamento ali com Elias Machado de Pádua, com acesso ali à Avenida Teotônio Vilela, que dá acesso ali ao Jardim Paraná. Ô Cígia, a gente conversando um pouquinho mais agora aqui, aproveitando a sua experiência, que você que faz diariamente a cobertura dessas ocorrências aí no quartel do Corpo de Bombeiros, como também da Polícia Militar Rodoviária. Você tem essa convivência com esses números, com essas ocorrências. Ontem, andando pela cidade de Assis, a gente percebeu um grande volume. As pessoas saíram de casa, né, para comemorar, sair com a família, véspera de feriado. E aí mesmo, na Avenida Dom Antônio, você vê alguns pontos comerciais, principalmente que atraem jovens, adolescentes, né? O que eu percebi muito ontem, e a gente acabou de ver um acidente de motocicleta, e eu não estou me referindo a esse acidente, mas num caso mais geral, na amplitude, as pessoas vão nos bares e nessas lanchonetes e consomem muita bebida alcoólica. E depois vão embora para casa nessas motocicletas ao qual elas foram. Ontem me chamou muita atenção num estabelecimento específico que está ali na Avenida Dom Antônio, mas assim, uma fila de motocicletas, mas muito grande mesmo. Então os jovens estão com as motocicletas, estão consumindo bebida alcoólica nos bares, nesses estabelecimentos comerciais, e não é pouco. O jovem antigamente bebia mais cerveja, hoje parece que bebe mais aquelas bebidas mais fortes, né? E aí depois, deu o horário dele, acabou ali, senta na motocicleta e vai embora. O Corpo de Bombeiros tem feito muito alerta sobre isso, né? Sobre essa questão do aumento do índice de acidentes de motocicletas aqui na nossa cidade. É verdade, Jerônimo. Até, inclusive, em alguns meses, alguns períodos do ano, né, o Corpo de Bombeiros procura realizar algumas campanhas de conscientização sobre o perigo, né, do álcool e também da condução de veículos aí, automotores, como no caso também, principalmente, da motocicleta, que é um veículo que não oferece praticamente a segurança, né, necessária para você se defender no caso de uma queda, até mesmo de uma colisão. E lembrando, né, que a pessoa, quando ela consome a bebida alcoólica, ela fica com a sua consciência um pouco mais limitada. E o que a gente observa também, muitos jovens conduzindo motocicletas, principalmente alguns entregadores, em altíssima velocidade, fazendo zigue-zague ali na Avenida Dom Antônio mesmo, como você citou, alguns pontos ali que são estreitos. E quando você pensa, né, em dar a margem ali de ultrapassagem para o condutor da motocicleta, ele já vem em alta
velocidade, até mesmo batendo ali no seu retrovisor e seguindo aí o seu destino. Então a gente observa muito isso mesmo, né? Tem aumentado o consumo de álcool nos jovens aí que procuram esses estabelecimentos comerciais, claro, tem todo o direito de se divertir, mas que também tenham a consciência, né, de conduzir o veículo sem o consumo de bebida alcoólica. Como você mesmo disse, antes os jovens, né, optavam mais aí pela cerveja, hoje são as bebidas destiladas. Quanto mais forte, melhor, né? Já chegam lá pedindo a bebida tal, que é para ficar no jargão aí da moçada mesmo, para ficar loucão. Mas é claro que o jovem, como tem assim os seus direitos, deve ter também as suas responsabilidades no trânsito, né? É isso que as autoridades sempre vêm batendo em cima, batendo nessa tecla aí sobre o consumo de álcool. É claro que os estabelecimentos têm o seu livre direito de comercializar, o jovem também de consumir, né, e se divertir, mas é claro também que respeitando a sua vida e das demais pessoas também, Jerônimo. Obrigado, viu, Sidney? Daqui a pouquinho, então, o Sidney volta na nossa programação para falar sobre as ocorrências nas rodovias da região. Já tem apreensão de drogas aqui na Raposo Tavares e vai trazer os detalhes daqui a pouquinho nessa edição do jornal A Hora da Notícia. Vamos girar. Difusora e a City Play. É hora de girar o noticiário. Jornal Hora da Notícia. Microfones e câmeras ligadas nas cidades da região para você não perder nada. 7 horas e 21 minutos. Bom dia, Assis. Bom dia, região. A gente está girando a reportagem. Agora a gente vai para a reportagem Assis City com Matheus Dorácio. Matheus vai trazer a notícia que gera grande expectativa na cidade. Sobre a questão dos supermercados, nós anunciamos durante a semana, né, através do jornalismo, pelos sindicatos, que não abririam as portas hoje os supermercados na cidade de Assis, como também na região. E aí o que acontece? Tem liminar na justiça. E eu pergunto, que já está no link comigo aqui, está em áudio e vídeo, ao vivo pela Difusora e pelo Assisite, Matheus Dorácio. Matheus Dorácio, bom dia. Eu vou ou eu não vou fazer compras hoje? Eu consigo comprar ovo de Páscoa nos supermercados, Matheus? Bom dia. Oi, Jerônimo, bom dia. Bom dia a todos ligados no Hora da Notícia. Olha, até ontem a informação é de que você não ia conseguir fazer isso, viu? Mas no final do dia, né, o portal Assisite recebeu a informação e pegou todo mundo de surpresa, claro, com esses detalhes, né, que nós vamos passar agora para você. Inclusive, a nossa redação, né, entrou em contato com alguns supermercados ontem durante o dia que informaram que não abririam as portas neste feriado da Sexta-feira Santa, né? Mas logo em seguida nós recebemos aí a informação através do presidente do Sindicato dos Comerciários, Wagner Campos, que apesar do acordo aí que tem com o sindicato patrono do estado, né, que nos feriados nacionais as redes de supermercados de Assis não trabalhem, algumas lojas buscaram na justiça o direito de abrir. Ainda segundo informações do próprio Wagner, né, da mesma forma que eles buscaram a justiça para conquistar esse direito, o sindicato que defende o trabalhador também iria buscar recurso para que a decisão seja reavaliada. O sindicato ainda não respondeu para a gente se vai conseguir reverter essa decisão. E como a gente sabe, o comércio, bancos e poupa-tempo não vão abrir nessa sexta-feira. O comércio retoma o atendimento no sábado de Aleluia. É importante lembrar também que o pronto atendimento Maria Isabel e a unidade de pronto atendimento, né, a UPA, atendem normalmente, assim como a coleta de lixo aqui da cidade. Já as unidades básicas de saúde, também as ESF, né, retomam os atendimentos na segunda-feira, dia 18. Por fim, as áreas de lazer, aí, o Ecoparque e o Ecolago, abrem tanto amanhã, no sábado, quanto na Páscoa, no domingo. Esses e outros detalhes a gente vai divulgando também ao longo da nossa programação, aí do portal Assisite, no Assisite Play e também pela Rádio Difusora ao longo dos telejornais. Eu volto com você. Obrigado, Matheus. Valeu pela ótima informação. Daqui a pouquinho o Matheus Dorácio vai voltar com uma pauta que foi indicada aí pela nossa ouvinte aqui na cidade de Assis, sobre a questão da encenação da Paixão de Cristo lá na paróquia da Vila Dileta.
Vamos ter entrevista com um padre falando sobre isso, tá bom? Daqui a pouquinho o Matheus Horácio, tá vendo? Jornal do Feriado, ao vivo para você aqui, Jornal Hora da Notícia, Difusora e Assisite, trazendo só informações pertinentes para você ficar muito bem informado. Então é isso, né? Como nós somos, como que eu posso dizer, nós da cidade de Assis, nós amamos um supermercado. A terrinha dos três S's ama um supermercado. O Matheus Horácio deu toda a programação, mesmo com Ecopark, Ecolago, com opções de lazer, às vezes opções esportivas, de fazer alguma coisa, mas nós gostamos de dar uma passadinha no supermercado, né? Tem gente que vai comprando aos poucos só para ir lá. Se arruma, você já encontrou a pessoa assim? A pessoa se arruma, né? Toma aquele banho de vencedor e aí vai para o supermercado para comprar aí os seus produtos, o que necessita para dentro de casa. Mas brincadeiras à parte, poxa, hein? Vai abrir na sexta-feira, caramba, com acordo e tudo. A gente está falando de um acordo que teve que entrar na justiça. Bom, cada um puxa para o seu lado, né? Tem o sindicato que está tentando por causa do trabalhador e ontem, para quem passou no supermercado, você percebeu, até os próprios funcionários não tinham essa informação, porque muitos falavam assim, eu vou descansar, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Daqui a pouquinho, agora é 7 horas e 26 minutos, vão ter que estar acordando, se preparando, porque vão trabalhar sim, porque aqui na terra dos três S's, como também na nossa região, supermercado não fecha, né? Supermercado até em feriado ele abre, tá bom? Mas tá aí a decisão e os empresários têm, assim, a justiça determinou, tem todo o direito, pronto, acabou, né? Se eles buscaram a questão da abertura dos supermercados, é porque eles têm direito. Só que ficou uma coisa muito em cima da hora, né? Nós anunciamos todo o momento que os supermercados não iriam abrir, porque não iriam mesmo. Até os funcionários estavam se preparando, até algumas pessoas para viajar, fazer alguma coisa. Mas a liminar, como disse aí o Matheus Horácio, a redação do Assisite recebeu a informação, checou e está aqui para você, tá bom? Vamos girar. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. E tem gente me perguntando, Jerônimo Pereira Paz, sou eu. Por que Sexta-feira Santa ou Sexta-feira da Paixão? Eu vou pesquisar. Pesquisei e está escrito assim. Também chamado de Sexta-feira da Paixão, é a sexta-feira que ocorre antes do domingo da Páscoa. É o dia em que os cristãos relembram a morte de Cristo. É um feriado móvel, tipo, não é na data certa, é sempre antes da Páscoa. O que acontece? Assim como a Páscoa, domingo em que os cristãos celebram a ressurreição de Cristo. Sucede o fim da quaresma, que é o período de penitência de 40 dias que começa a seguir do carnaval, na quarta-feira de cinzas para os católicos. O feriado da Paixão de Cristo é o primeiro dos três dias que celebram a ressurreição do Messias, que de acordo com a doutrina cristã, morreu na cruz para salvar os seres humanos dos seus pecados, tá bom? Então, para você que está me ouvindo, é gostoso? É. Mas a Páscoa, ela não é só o chocolate, né? Essa história assim, eu não como chocolate na Páscoa, porque não tem nada a ver, é só uma tradição, não sei o quê. Manda para mim ovo de Páscoa. Eu como com uma alegria que você não tem ideia. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Isso não se mistura. O importante é você lembrar, para você que é católico, para você que é cristão, sobre a questão da crucificação e a questão da volta de Jesus, que ressuscitou dos mortos. Isso é o mais brilhante, é um momento de reflexão espiritual. Come o chocolate, se você for abençoado nesse ponto, come o bacalhau também, entendeu? Não tem problema, mas não esquece. É igual o Natal, né? A gente não pode perder. O Natal é o nascimento de Jesus Cristo, certo? E a gente celebra o Natal às vezes bebendo muito, aí come demais, e esquece de qual o significado da data. Então tem um tempo sim de reflexão. Hoje é um dia importante de reflexão, tá bom? Dado esse recado, a gente está preparando aqui nos estúdios, o pessoal da redação da produção já está preparando a matéria do cemitério municipal. Você vai ficar de boca aberta o que aconteceu. Nem lá um local que estão lá entes queridos, tudo, o pessoal perdoa. Você vê como que está a situação da criminalidade.
O que fizeram no cemitério municipal de Assis, sim, é caso de polícia, porque deu polícia. E a gente está preparando, né, Gilberto? Vai subir daqui a pouquinho, enquanto o pessoal da produção está preparando a matéria. Deixa eu só mandar um alô, o pessoal está conectado comigo no feriadão. César Augusto, bom dia, ótimo dia para nós. A Tiana, bom dia amigos, ótimo feriado. Lúcia Corrêa, bom e abençoado seja o dia de trabalho dos meus amigos lindos de Jesus. Oh, que legal. E seja um ótimo final de semana para todos vocês e familiares. O meu Paquito preferido lá da capital paulista, Gustavo Ronce, bom dia meu irmão Jerônimo. Um forte abraço, um beijo no seu coração, obrigado. A Luciana Deliberador Rodrigues, bom dia, ótimo. Ótimo feriado a todos, feliz Páscoa, que o Espírito da Páscoa habite em seu coração todos os dias. Sandra Trevisanda, bom dia. Lúcia Corrêa com a gente. Anise Antunes também. Luísa Ferreira de Jesus. Daiane Rocha. Elizabeth Maria dos Santos. Sônia Maria Pereira também. Lucimar Souza Dias. Lourdes Alves Terra. Ela falou aqui, José Benedito Dias, deixa eu ver aqui. Bom dia, Jerônimo e equipe. Desejo-lhes a todos uma sexta-feira santa e abençoada para todos os ouvintes e telespectadores e consumidores do comércio de Assis. Legal. Silvano Borel está aqui também com a gente. Oi, Silvano, como você está? Sônia Maria Pereira está aqui, de Tarumã para o mundo. Kátia... Karina Castro Reis está aqui também. Leste Leste está aqui. Deixa eu ver quem mais está. Salete Oliveira está. Jaci Domingos, bom dia, que Deus lhe abençoe. Obrigado. T. Camargo também está aqui com a gente. Bom dia, obrigado. Viu, T. Camargo está aqui com a gente também. A T, né? A T está aqui com a gente também, aqui no A Hora da Notícia. Eu vi que tinha um ouvinte de Londrina, que estava ouvindo a gente de Londrina. Eu perdi a mensagem, Gilberto Vinícius. Ai, cadê a mensagem? Não achei. Ela escreveu assim, estou aqui em Londrina te assistindo. Eu perdi aqui, não achei. Enquanto eu tento achar, não sei se vou conseguir achar, tá? Mas estava aqui. Ah, deixa eu falar, vamos passar a matéria que você não vai acreditar. Gente do céu, o mundo está perdido. Sidney Fernandes conversou com Fabiano Cavalcante, que ele é tem a coordenação do cemitério municipal da cidade de Assis. Presta atenção no que ele vai falar. Até o alambrado foi furtado. Lamentável, né? O que isso ocorreu novamente. Nós estávamos aí já há mais de 3 anos sem uma ocorrência dessa. E agora, no começo desse ano, a gente já teve, né? Lá em março, a gente já teve essa ocorrência, que a gente também já falou aqui, né? E agora, no comecinho de abril também, nós tivemos aí novamente aí furto de várias placas de sepulturas. Nós tivemos também aí, né, o furto de 2 imagens aqui do cemitério, também aqui, de familiares aqui do cemitério. É, dessa vez nós também, os bandidos, né, se assim podemos falar, furtaram também, arrancaram 20 metros linear de alambrados e também levaram embora. Então, realmente é uma situação lamentável e muito triste o que vem ocorrendo, Cid. Nós já tomamos todas as providências possíveis, né? Tanto com a Polícia Civil quanto com a Polícia Militar. A Polícia Militar, na realidade, também agora já intensificou, inclusive, o patrulhamento, a ronda aqui, inclusive no período noturno também. Nós, em contato com a primeira companhia, com o Capitão Xavier e também com o Tenente Domingos, né? A gente realmente conseguiu aí fazer aí. Aumentar e intensificar as fiscalizações e as rondas nesse local. Fabiano, só o pessoal de casa entender melhor. O pessoal não está perdendo nem o alambrado, né? Que é aquela tela grande que é chumbada no concreto. O pessoal está tendo o trabalho de tirar isso e levar embora? Exatamente, Sidney. Dessa vez, né? A primeira vez arrombaram, né, o portão, quebraram o cadeado, estouraram e adentraram no interior do cemitério. E dessa vez eles cortaram, levaram 20 metros linear de alambrado, porque na realidade a administração, nós aqui do cemitério, a gente vem fazendo todo o cercamento, né, da região do cemitério para que realmente possa evitar esses tipos de furto, mas que infelizmente aí não tem aí inibido, né, esses vândalos, esses marginais aí para poder fazer isso. Então nós vemos que infelizmente até os nossos entes queridos aí não estão tendo sossego, não estão tendo paz. Infelizmente a gente vê também, né, esse índice aumentando, a gente vê que a gente não está seguro nem na nossa própria casa, com câmara de segurança, com cercas elétricas, com monitoramento, a gente não está seguro nem em casa. Então você imagina
no interior de cemitério, um espaço tão grande quanto esse. Então, nós realmente já estamos vendo que isso é um caso de segurança pública, é um caso de polícia, porque toda a nossa parte a gente vem fazendo, a administração vem tentando aí tentar coibir, fazendo o cercamento desse local. E agora, em conversa, né, com o nosso prefeito, com o nosso secretário de obras e também com o Martins, que é responsável pela atividade delegada, nós vamos também aí adotar algumas outras medidas e a gente deve anunciar aí mais para a próxima semana aí as outras medidas para a gente poder adotar aqui no interior do cemitério. Os familiares, né, que possuem aqui os seus entes queridos sepultados, já foram comunicados esses furtos? Alguns familiares já foram comunicados, inclusive por empresas que limpam essas sepulturas, já comunicaram os familiares, né? Algumas placas a gente ainda também, novamente, a gente conseguiu recuperar, nós temos algumas placas aqui, os familiares podem vir aqui e ver, verificar se essas placas realmente estão aqui para que a gente possa devolver. A gente, de fato, nós não tínhamos feito essa divulgação ainda na semana passada, porque nós estávamos aguardando aí o desenrolar aí de umas investigações que estavam em curso aí com a polícia e a gente não queria atrapalhar isso. Mas, infelizmente, isso voltou a acontecer aqui no cemitério municipal de Assis e nos deixa muito triste com tudo isso. Nosso muito obrigado. Conversamos com Fabiano Cavalcante, administrador do cemitério municipal de Assis. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City, juntos pela informação. Estamos ao vivo, 7 horas e 36 minutos, marca aí 7h36. Que absurdo, né? Você fica revoltado? Arranca alambrado. Arranca só. Você fala assim: ah, Geronimo, tem que ter segurança lá. Você não viu o Fabiano falando? Até a polícia está lá. Você está entendendo? A polícia está lá e eles não estão perdoando. Que situação. Não sei, eu sou de uma época em que você tinha até mais respeito, você tinha uma ética. Né? Ó, igreja ninguém mexe. Certo? Ó, cemitério, vamos zelar, respeitar lá. Nem isso mais. Perdemos todo o padrão. Que situação. Triste, triste demais. Ó, eu tenho ainda daqui a pouquinho... Nós vamos trazer informação sobre a encenação da Paixão de Cristo da Vila Dileta. Tem informação chegando daqui a pouquinho com o Matheus Dorácio. Daqui a pouquinho também Sidney Fernandes vai entrar ao vivo para falar sobre a apreensão de drogas na rodovia Raposo Tavares. Ele está se preparando lá. Tá comigo Pedro Silva, tá dando bom dia para todo mundo aqui. Isabel Osório também. José Aparecido Gomes, bom dia, Jerônimo. Que Deus te abençoe. Obrigado, José. Beijo no coração. Obrigado a todo mundo que está conectado. Bom, ontem, tá bom, prefeito de Assis, José Fernandes, fez um pronunciamento e anunciou a retirada do projeto de reclassificação dos professores. A Prefeitura, o Poder Executivo, enviou um projeto de lei para a Câmara Municipal em relação a essa questão salarial dos professores. Teve essa questão da paralisação dos professores por uma semana, esse movimento de greve que aconteceu, essas negociações que estão em andamento. E ontem o prefeito gravou um vídeo através da assessoria de imprensa para falar que tomou a decisão de retirar esse projeto da Câmara Municipal. Ele vai explicar os motivos e vai falar a versão do lado dele, porque ele ficou muito preocupado o que aconteceu em relação a ataques pessoais, ao tipo de ataques que ele está recebendo, até da sua família. Também ele vai falar sobre essa questão do vídeo, tá bom? Vamos prestar atenção para você que quer entender um pouquinho o que está acontecendo. Então está aqui a versão do prefeito José Fernandes. Esta semana nós estamos fazendo uma profunda reflexão sobre as manifestações dos professores que ocorreram a semana passada. Não é fácil para o gestor público. Foi muito difícil para nós, para mim, para nossa querida secretária municipal da educação, para os próprios professores, quando solicitam do Poder Executivo a possibilidade do município pagar o teto ou o piso nacional do magistério. Nessa situação, ficou os nossos alunos, que já ficaram 2 anos com dificuldade de aprendizado, uma pandemia. E isso foi muito dolorido para nós. Temos as nossas escolas em ensino presencial fechadas. E esse ano, através de um ato contínuo do presidente Jair Bolsonaro, que estabeleceu o piso nacional do magistério,
em R$ 3.800, criou-se uma grande dificuldade para os gestores públicos municipais. Talvez para municípios diferentes, com as suas especificidades diferentes, realidade diferente, o gestor tem posicionamento diferente. E nós queremos aqui nesse momento argumentar, justificar quais foram as nossas razões e os nossos argumentos. E a CIS é diferente de todos os argumentos que nós ouvimos aí de alguns professores mais acirrados, mais radicais, do próprio sindicato dos servidores municipais, que nunca falaram realmente o que acontece em Assis. Porque Assis, nós temos um plano de carreira do magistério. E eu, enquanto vereador na Câmara Municipal de Assis em 2011, fui um dos relatores desse projeto, que se transformou em lei municipal, que foi um grande movimento, foi uma grande justiça a todos os nossos professores, de valorização, não só do magistério, mas também da retaguarda da educação, que contempla a lei complementar número 6. Me lembro na época, enquanto vereador, foi um grande avanço para o município. E isso não ocorreu na maioria de todos os municípios brasileiros. E o presidente estabeleceu um teto, porque a valorização do magistério, que contempla o nosso plano de carreira, não se discutiu, não se abordou que em Assis o nosso profissional da educação tem a sua devida valorização. E digo mais, hoje praticamente todos os nossos mestres, todos os nossos professores já ganham o piso nacional, não através de um salário simples, mas com as contemplações, com as evoluções funcionais que nós promovemos através da justiça, da valorização do professor. E a pauta, a discussão maior, que valor que nós vamos pegar? Nós vamos estabelecer o piso nacional e vamos esquecer o plano de carreira? A população, e vocês, mestres, vocês, professores, têm que compreender isso, têm que entender isso. O plano de carreira nosso contempla toda uma estrutura administrativa funcional que viabiliza a melhor eficiência, o melhor aprendizado, a estrutura. Contempla como, por exemplo, a parte administrativa na escola, a parte pedagógica. Contempla um diretor de escola, um vice-diretor, um auxiliar técnico pedagógico, um coordenador pedagógico. E agora nós teremos que colocar e vamos colocar nas nossas escolas, conforme determina a lei federal, um assistente social e um psicólogo. Essa estrutura toda faz parte da Secretaria Municipal da Educação. Mas o que nós vamos fazer agora, nesse momento? Através da nossa audiência de conciliação, realizada na tarde de ontem, com o desembargador Guilherme Gonçalves, em Trenger, ficou muito claro. É impossível o município atender as demandas a qual está sendo solicitada pelo sindicato. Administrar a estrutura de uma prefeitura é mais ou menos você vê um bolo e cada secretaria tem a sua fatia. Educação 25%, saúde um percentual, meio ambiente, isso está tudo no orçamento. Cada secretaria ocupa e tem esses recursos públicos. E se nós avançarmos um pouco mais,
para a educação, que já pagamos o piso nacional através do nosso plano de carreira, nós não teremos recursos para outras secretarias. Como ficaríamos a Secretaria da Saúde? Como ficaria a Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente? Secretaria de Obras? Porque nós teremos que disponibilizar recursos enormes, recursos vultuosos, para uma única secretaria. E aí um problema maior, o nosso índice prudencial, que estabelece a lei de responsabilidade fiscal, é 51,20. Estaríamos ultrapassando esse índice e não poderíamos contratar nenhum servidor mais. Nenhum enfermeiro, nenhum médico, nenhum dentista, nem um servidor, porque estaríamos acima do limite prudencial. PEB 1, 25 horas. PEB 1, 30 horas, nós temos no magistério. PDI, 40 horas. Nós queremos fazer uma discussão mais profunda. E agora, através da audiência de conciliação, que não foi possível nós chegarmos a um acordo, o próprio advogado do Sindicato dos Servidores Municipal disse que o projeto que está na Câmara não atende os interesses dos professores e dos servidores. Deixou claro. E nós assim o vamos fazer. Solicitei hoje de manhã uma reunião com o presidente da Câmara, justificando que nós estaremos, conforme manifestação do próprio advogado, vamos retirar os projetos que estão na Câmara, que corrigia algumas referências salariais, para que a gente possa baixar os ânimos, para que a gente possa ter racionalidade para discutir uma valorização do magistério, conforme determina o piso nacional, junto com o nosso plano de carreira, e que no futuro a gente possa estar remetendo ao Poder Executivo, ao Poder Legislativo, um projeto viável, não só para o magistério, mas também para todos os servidores municipais. Nós não paramos de trabalhar um minuto. E o que nós deparamos nas redes sociais é uma crítica sem fundamentação, ácida, que se torna intolerante. Até quando vai isso? Claro, não é a maioria dos nossos mestres, dos nossos professores. É uma pequena minoria que tem o prazer, que tem o desejo de destruir as pessoas, não respeitar o poder constituído através da democracia. Um ato lindo, maravilhoso, que foi a representação popular. E agora, se não bastasse os ataques nas redes sociais, a minha pessoa, inverdades, ofensas, palavras de baixo calão, essa minoria absoluta de professores continuam atacando não só a mim, mas a minha família, a minha esposa. Isso é muito triste. Está na hora de dar um basta a tudo isso. Páscoa é renovação, é vida. Não existe um momento melhor para que nós possamos refletir sobre os nossos atos. Feliz Páscoa a todos. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais. Em todas as plataformas. 7h49. Está aí então a fala do prefeito José Fernandes sobre esse pronunciamento aí que anunciou a retirada
do projeto de reclassificação dos professores. Então, decisão já tomada pelo Poder Executivo, que está nessa negociação aí com a categoria dos professores da rede municipal de ensino. O que mais me chama a atenção, lógico que tem toda a questão burocrática, toda a questão de como faz, como não faz, plano de carreira, é aumento do piso nacional. São questões que a categoria entende muito bem e que quem está negociando senta na mesa e debate, né? São questões que nós não temos todas as informações para entender de uma forma plena sobre isso. Mas o que me chama muita atenção da fala do prefeito José Fernandes, que eu considero até como um desabafo, não é a primeira vez que eu vejo o prefeito da cidade de Assis desabafando e lamentando ataques pessoais sobre a questão contra ele e contra a família. Isso é demais, né? A gente pode discordar de uma ação de qualquer prefeito. Você pode discordar da ação de qualquer vereador. Você pode discordar de uma ação de qualquer agente público. Porque ninguém só acerta e ninguém só erra. Mas quando leva para uma questão pessoal, para quando leva uma questão de denegrir a imagem, eu sou assim. Quando eu percebo que a pessoa está nesse nível, eu nem continuo ouvindo ou assistindo uma publicação. Eu já paro. Porque eu acho que não é assim que resolve a questão. Mas eu acho que dói para uma minoria. Mas, infelizmente, eu falo assim, eu não estou classificando os mesmos que fizeram as manifestações. Eu, na minha cabeça e na minha análise, eu separo muito bem o que aconteceu sobre os professores num ato democrático, num ato muito lindo, ponto. Merece, assim, toda a divulgação, tudo que aconteceu com os professores da cidade de Assis, assim como nós fizemos. Mas tem uma fatia pequena de pessoas que são muito mal educadas, pessoas que levam para o pessoal, pessoas que são, assim, muito afrontosas. E eu acho que a gente não deve construir uma comunidade assim. Eu acho. E o problema é que a rede social deu voz para essas pessoas. Essas pessoas que são, como que eu posso dizer, levam muito para a questão o que tem a ver a esposa, o que tem a ver a família, o que tem a ver com isso. Eu te pergunto, você que é um profissional, é a mesma coisa que você chegar para ser atendido em algum lugar, aí a pessoa não atende da forma que você quer. Aí você vai falar mal da família da pessoa? Só porque ele é prefeito? Só porque... E vão entender, o prefeito José Fernandes foi eleito com 10 mil votos de diferença, ao menos, sobre o segundo colocado. E a gente tem que descer do palanque, a gente tem que entender que a eleição acabou, agora é a cidade de Assis, somos todos juntos, com divergências. Eu posso concordar ou discordar do prefeito José Fernandes, eu posso concordar ou discordar dos vereadores, eu posso... faz parte, você que está aí, você pode discordar de mim. Não tem problema, mas uma coisa que a gente não pode perder, respeito. Isso eu acho que é grave. Nós podemos analisar os pontos. Qual é o ponto? Prefeito Zé Fernandes, o senhor está equivocado em relação a esse ponto, em relação à discussão. Por que acontece? Não fica uma discussão sobre o projeto. Não fica uma discussão sobre o objeto do caso, que é o quê? É o salário? Mas por que não vai dar e o porquê pode dar? Você está entendendo? Quais são os argumentos? Então, cada vez menos são os argumentos e cada vez mais a malcriação, a discussão, a braveza. Você está entendendo? Para quê? E não é só, como que eu posso dizer, sobre esse assunto dos professores, não. A gente vê que o Brasil está assim. Nós estamos nervosos, irritados. A gente tem que discutir mais o objeto. O que está pegando? O porquê está pegando? Por que pode e por que não pode? Tecnicamente, o que pode ser feito? Juridicamente, explica para a população, explica para a categoria. É tudo isso, você está entendendo? E os professores, os seus pontos? Pô, vamos combinar? Eu fiquei triste de uma parte. Eu estou aqui e defendo os professores. Só que é assim, a classe que está se manifestando, os professores, fizeram uma manifestação muito bonita na cidade de Assis. E em algum momento descambou, porque deixaram algumas pessoas falar. E essas pessoas que falaram, elas não podem representar a categoria da educação e dos professores, que tem um alto nível de conhecimento. Os professores é uma categoria diferenciada, é um povo especial,
São pessoas assim que, como eu posso dizer, nos dão instruções, que nos ensinam, que estão assim para mostrar um outro tipo de postura. A categoria dos professores, exemplar. Mas infelizmente, e vou repetir, oportunistas, deixaram a situação mais tensa, tá bom? Tá aí, uma bela reflexão, né? Imagina se você comete alguma coisa aí no seu serviço, aí a pessoa vai lá na rede social e fala da sua família, você ia gostar? É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7h54, vamos para a informação, jornalismo girando, Sidney Fernandes chegando, Raposo Tavares, a rodovia que não para, Sidney, e mais ocorrência de tráfico de drogas, é isso, né? É, Jerônimo, é isso mesmo. Ontem à noite, equipes da DIZ, Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes de Assis, com a Polícia Militar Rodoviária, fizeram a abordagem de um veículo GM Astra, aqui pela SP-270, Raposo Tavares, próximo ao pedágio de Palmital. E lá os policiais, no porta-malas deste carro, localizaram aí muita droga, né? No caso aí foram 241 tabletes de maconha, que após pesagem, totalizando em 148 quilos e 870 gramas da droga. A ocorrência foi apresentada na Central de Polícia Judiciária de Assis. O condutor foi preso em flagrante e vai responder na justiça pelo crime de tráfico de drogas. E ontem, já durante a Operação Páscoa, né, pelas estradas da nossa região, equipes do policiamento rodoviário flagraram o condutor de um veículo BMW sedã a 217 km por hora. Ele estava aí a mais de 50% do limite de velocidade. Foi lá na SP-280 Castelo Branco, em Santa Cruz do Rio Pardo. O valor da multa aí pode chegar a R$ 880,00, multiplicado por 3, né? Um veículo aí de luxo, com muita potência, né, no motor, vamos dizer assim, estava a 217 km por hora neste trecho lá em Santa Cruz do Rio Pardo, pela rodovia SP-280, a rodovia Castelo Branco. Lembrando que o limite de velocidade na Castelo Branco é de 120 km por hora. E agora, vou conversar aqui rapidinho, Jerônimo, se você permite, com o Sargento Lindolfo, né, aqui do Quartel do Corpo de Bombeiros, que chegou agora há pouco aí da ocorrência lá de um possível, né, capotamento. Entrou aqui a solicitação, então foram duas viaturas empenhadas para atender aí esse tipo de ocorrência. Chegando lá, na verdade, o que se tratava, comandante? Bom dia. Bom dia, Sidney. Bom dia, Jerônimo, a todos que estão nos assistindo e ouvindo. Geralmente acontecem as ocorrências aqui, Sidney, falta de informação, né? A pessoa passou, viu um carro atolado, entrou para a gente como capotado, atrás do Superbom lá, ó, aqueles loteamentos que estão saindo novo lá, a gente ficou sabendo agora que está sendo usado por usuários de droga e pessoas ali que vão usar, acho que como motel também, né? Esses terrenos baldios aí, é muito perigoso isso, tanto para quem está lá e atolar o carro, foi o que aconteceu lá. Então, segundo uma testemunha lá, saiu as pessoas embriagadas do veículo e abandonou o veículo lá e entrou para a gente como capotamento, mas foi sem vítima, sem novidade lá, Cid. E também a equipe aqui de resgate atendeu uma pessoa, né, que faleceu em casa, entrou como morte suspeita, comandante? Sim, Cid, entrou como, na verdade, morte natural. O próprio solicitante informou que encontrou a pessoa já de idade, né, 82 anos, em óbito, e solicitou o Corpo de Bombeiros, que também solicita apoio do médico do SAMU, para verificar aí qual foi o caso do óbito e se dá para fazer alguma coisa ainda, né? Mas a gente orienta, quando a pessoa tiver certeza que já está em óbito, que é o caso da pessoa já estar gelada em rigidez cadavérica, que quando não movimenta os membros, acionar nos finais de semana a São Vicente Prever, que é o órgão que a prefeitura fez um convênio aí para socorrer, e durante a semana no próprio cemitério tem assistente social lá que ajuda as pessoas aí que não tem um plano funerário, né? Então, nosso muito obrigado. O Sargento Lindolfo agora vai descansar com a sua equipe, né? O serviço já foi encerrado aqui às 7h30 e a nova prontidão aqui no comando do Sargento Policher assume então os trabalhos nas próximas 24 horas. Repórter Sidney Fernandes para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Obrigado, Sigem. Obrigado, pessoal do Corpo de Bombeiros, sempre muito gentil atendendo a gente aí também. Obrigado mesmo.
Ó, informações. Supermercado, então, conseguiram na justiça direito de abrirem a loja nessa sexta-feira. Para você que está chegando agora, supermercados vão abrir as portas. A gente anunciou que não, porque assim os sindicatos tinham conseguido num acordo, né? Mas os supermercados entraram na justiça e conseguiram uma liminar para abrir as portas hoje na cidade de Assis e algumas cidades da região. Então, prepara aí que você vai para o supermercado hoje, tá bom? Outra informação também que pediram para a gente demais é sobre a questão Paixão de Cristo, a encenação tradicional que acontece na paróquia da Vila Adileta, na cidade de Assis. Vai acontecer ou não vai, Matheus Dorácio? Vai trazer todos os detalhes agora. Olha, hoje nós estamos aqui na paróquia Nossa Senhora das Graças para, infelizmente, dar uma notícia de que a encenação da Paixão de Cristo não será realizada neste ano de 2022. Nós estamos aqui ao lado do Padre Neto, ele que é pároco aqui da paróquia. Vai explicar um pouco para a gente, padre. O pessoal vive perguntando, uma encenação tão forte e bonita que sempre aconteceu por diversos anos aqui na igreja, reunia aí milhares de pessoas, um evento encantador e surpreendente, infelizmente esse ano também não vai ter, né? Olha, infelizmente já é o terceiro ano que a gente não tem, né? Porque o primeiro tudo programado, daí fecha tudo por questões da pandemia, o ano passado já não teve mesmo, e esse ano houve uns imprevistos depois do ensaio, né? E não conseguiu congregar todo mundo, porque é uma equipe muito grande, sabe? E assim, não é só aqui da comunidade do santuário, são de vários lugares, de Assis e até de Cândido Mota. Então, há uma infraestrutura bastante generosa e difícil de se conquistar de última hora. Então, a pastoral familiar achou por bem esse ano não tê-la, mas para que o ano que vem possa fazer com tamanho espetáculo como sempre fizeram, revivendo a paixão e morte de Nosso Senhor. Então, infelizmente, esse ano nós não teremos a encenação aqui nas escadarias da igreja. Já é uma encenação muito antiga, a equipe também é bem antiga, porque o senhor está aqui há 4 anos, né? Acho que deve ter pego aí só uma apresentação, duas apresentações. Duas. Eu peguei só duas apresentações, porque a primeira, além de tudo, choveu, tivemos que passar por dentro da igreja, né? A segunda foi esplendorosa e magnífica mesmo, como há de ser, né? E depois houve os 2 anos em que questão da pandemia, mas já há bastante tempo, na época do padre Mauro, na época do padre Oswaldir, né, já tem bastante tempo, ela é muito tradicional, né? Infelizmente esse ano nós não conseguimos cooptar e captar as pessoas que fazem parte, mas estava mais ou menos ensaiando, etc, tal, de uma forma tímida, uhum. Né? Porque na verdade eles começam 1 ano antes, Mateus. Eles não começam assim, olha, faltando 3 dias ou 3 semanas, até porque a infraestrutura é muito grande, de arquibancada, etc e tal. Tem que arrumar fundos, né? Mas esse ano, infelizmente, nós não conseguiremos proporcionar. Não morreu, só adiou então para 2023, é isso? Não, ela apenas vai se fortalecer para 2023, né? Não morreu não, pelo contrário, né? O recurso envolve bastante recurso, então e tem que fazer equipes antes para ter promoções, etc. Então, como houve um ano muito fecha, abre, fecha, não se conseguiu. De qualquer forma, você não consegue diminuir o número do espetáculo. Se já era uma coisa bastante grandiosa, como é que você vai fazer uma coisa muito simplesinha? Uhum. Né? As pessoas esperam mais e melhor, cada ano com mais inovação. Uhum. Então, a equipe achou melhor assim, padre, esse ano nós não vamos conseguir muita coisa, quase nada. E figurino e tudo, esses 2 anos de fato foram bastante difíceis. Só quem está no bastidor para entender, né, padre? E outra coisa, se alguém quiser participar, dá para procurar a paróquia para fazer parte desse elenco para o ano que vem ou não? Geralmente já abre lá para outubro do ano anterior. Uhum. Então lá para outubro aqui nós já estamos com inscrições prontas, sobretudo o pessoal da pastoral familiar, que é o pessoal que mais se dedica e se empenha, né? É uma promoção praticamente deles. Aqui do santuário. Então, lá para outubro já pode o pessoal ir se preparando, ensaiando. Legal, padre. Obrigado pela sua participação aqui junto com a gente. Eu que agradeço. Muito obrigado a todos. Deus abençoe. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Tá aí então, né? Então o Padre Neto falando sobre a questão, então não tem encenação Paixão de Cristo, não será realizada este ano de novo na Vila Adileta, tá bom?
A informação vou reforçar. Supermercados abertos hoje na cidade de Assis, tá bom? É a última informação do Jornal de hoje, porque acabou. Gira. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência. Encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Ficamos por quase uma hora juntos, conectados, aqui pela Rádio Difusora de Assis. Obrigado você, ouvinte Difusora. Obrigado também você que está conectado no Assis City Play, no Facebook, no canal do YouTube. Valeu demais pela parceria em áudio e vídeo. Olha, você que está com a gente aí, compartilhou nosso vídeo, aumentou o volume do seu rádio, esteve com a gente durante toda a semana. Obrigado, viu? Que você tenha um dia abençoado, que você tenha um dia especial. Procure fazer aquela reflexão, procure aquele momento com a sua família. Você que não está perto da família neste momento, você que está às vezes lamentando a perda de um ente querido, vamos focar em Cristo Jesus, tá bom? Vamos focar no renascimento. Ele morreu? Morreu, mas ao terceiro dia ele viveu para nos trazer esperança, para nos trazer paz, para nos trazer um conforto no coração. E é isso que nós aqui do Jornalismo da Difusora e do Assis City desejamos a você. Nessa sexta-feira, que você faça reflexão em Jesus Cristo e que na sua Páscoa tenha assim chocolate, tenha bacalhau, tenha o almoço, tenha tudo que você pretende ter aí com a sua família no momento de final de semana de paz, de harmonia e de perdão, tá bom? Porque é nova vida, é uma nova oportunidade que nós temos como sociedade, como seres humanos. Que você reflita sobre isso neste final de semana, porque segunda-feira, às 7 horas da manhã, você tem compromisso com a gente no Jornal A Hora da Notícia. Valeu! Dividida a Rede, você fica agora com a palavra abençoada. Padre Pedro Henrique vai trazer a Hora do Padre. Que sucesso está esse programa na Difusora. Uma hora de Hora do Padre aqui, com muita oração e muita bênção para você. Ao meio-dia, ao vivo, o Jornal Rotativa Sonora Telejornal com você, com Regiane Santos e Sauro Rebeschini, para você, trazendo todas as informações, equipe de jornalismo, rodando todo o noticiário ao vivo em áudio e vídeo, pelo Facebook e YouTube da Difusora, Difusora Assis. No fim da tarde, também ao vivo, Sidney Fernandes, aqui no Jornal 17ª Hora, trazendo tudo, mas tudinho mesmo para você ficar bem informado neste feriado nacional, tá bom? E você também está com o portal Assis City. Ninguém ganha no clique do Assis City, o maior e melhor portal de informações de Assis e região, que tem conteúdo para você em vídeo no Assis City Play. Valeu demais! Um ótimo final de semana para você! Um ótimo final de semana para sua família! E vai de chocolate! Tchau, tchau!